Vai. Agora vai logo, não esperes, não esperes. Isso mesmo. Isso mesmo. What the fuck? Eu não sei, este tens que saltar mesmo ao último momento. Ai. Oh, este, a sério, este é muito fácil mesmo. Oh, Diego. Olha este, olha este. Este é muito fácil. O quê? Então já me disseste. Já me disseste. Já me disseste. Não, não, isto é. É só que fizeste um rap assim e é tudo rápido. Toquei um rap. Eu toquei aqui, mas não peguei o checkpoint. Já sei como é que é. É assim e assim. Ai. Yeah. Mas a sério, é assim. What the fuck? Olha, eu consigo, eu até consigo nem tocar aquilo, olha. Tanta rapidez. Ai, quase, quase, quase. Eu tava quase. Mas o quase não foi lá. Eu tava quase. Mas o quase, quase não foi lá. Pois foi quase. Eu tava quase. Meu, eu não estou a conseguir isto. Tu já passaste este nível? Já conseguiste este nível, Diego? Já conseguiste este nível? Eu não estou a conseguir caminho de bar. Eu ia dizer que consegui e depois disse coisa, mas não deu. Eu acho que tens que ter mesmo mais.
¿Cuál? Não, não tem, não gosto. Quase consegui. Consegui. Meu, isso está a me enervar. Vaca gorda, ela é mesmo gorda, boneca. Tu não salta, é, vai e salta. Fogo gorda, tão gorda que nem consegue saltar. Fogo, vai lá, gorda. Consegui? Não. Fogo. Assim? E assim? Não, não, não. É assim, assim e assim. Capula. Tá me enervar, tá me enervar. Oi, já sei, já sei. Ih, que grande coisa. Já sei. Não sei nada. Estava quase. Estava quase. Oh! O quê? Eu estava. Ixi, eu estava à frente e vim. Ai, já sei, já sei. Tem que se fazer assim, se calhar. Certeza, certeza que é assim. Certeza. Assim apanhas mais coisa. Gorda, gorda, não solta. É, vai, gorda. Bah, agora tem que ir. É. Boa. Sim, sim, sim. Tá bem. Por quê? Tu vais desligar? Ok. Olha, bora tu contra eu. Anda lá. Isto está a me enervar. Deixa eu conseguir logo de primeira. Eu vou te dizer como eu consegui. E tu não vais jogar mais isso, tá bem? Queres ir qual mapa? BHE? BHE é fixe. Olha aqui, deixa eu ver mapas novos que eles meteram, se calhar. Caribbean Assault, Squad Goals. Vá, embora. Já está. Agora estou no coqueiro. Já me dei no coqueiro.
Agora volta para o central. Porquê que tu entras nesse mapa e voltas para a central? Porquê que voltaste para a central? Ainda não está aí o mapa. Mas porquê que voltaste para a central? Já está, mano. Anda. Ok. Ah, isso, ok. Porquê que tu voltaste para a central? Porquê que tu entraste naquele mapa e voltaste para a central? Não. Não me vale se esconder, não me vale se esconder. Eu estou aqui. Eu estou no meio onde tem fruta. Onde tem. Eu estou no. Eu estou naquele coisa que parece. Que grande coisa que eu tenho aqui. Atira! Olha eu à tua frente, atira! Vai, atira! Ai! Ai, estou à tua frente, não estás-me a ver, atira! Ai, então atira, vais ver! Atira! Dispara! Dispara, vai! Fogo, não estás-me a ver! Espera aí, é sério, tu não estás a ver? Não. Olha eu aqui, à tua direita. Olha aqui. Sim, ouvi, ouvi. Tu podes voltar. Sobes no barco. Calma, já voltas. Ei, tu estás a quanto de vida? Estava com dois. Dois. Quê? Quanto? Dois. Dois? Meti-te um 66 na cabeça com uma arma lendária assim? Um 2? Ok. Onde é que estás? Vais ver. Então o que é que eu estou a fazer? Estava no telhado. Sim. Então, metes-te no coiso e sobes. Metes-te no coiso e sobes. Metes-te na barrinha e... Toma, morre!
Eu estou do arco. O arco é como se fosse um rocket. Onde é que estás? Ok. Disseste que estavas numa casa branca? Eu estou numa casa branca agora. Estou à tua procura. Onde é que estás? What the fuck? Ah, tá porra, rapaz, essa arma. Eu tava de sniper. Ok. Oi, agora não podes abandonar? Tá 3-2, sim. Onde é que estás? Na casa que tem os carros e é uma creja, o banco, o branco também. Pode, não? Ei, agora já não podes abanar. Se tu abanas, o monstro vai te apanhar. Eu estava atrás de ti naquela casa, subi em cima do telhado. Em cima do telhado ainda. Ok, não te mato. Ok. Ok. O quê? Disseste a quem é isso?
Eu estou mesmo à tua frente e tu não estás-me a ver. Estás a quanto de vida? O quê? Eu deixei-te com fogo. Eu não tenho mesmo sorte. Quem é que estava? Por que é que tu não estavas a mandar? Onde é que estás? Na casa azul. Já te vi? Bem jogado. Eu vou ter que ir perto agora. 6-4 já. Então, olha, quer saber uma coisa? Se tu me matas agora, quer dizer que tu sabes jogar. Se eu te mato, quer dizer que sou eu que sei jogar. Então este, eu quero este. Acaba só então. Vamos só acabar. Tá 8-4. 8-5 ou 8-4, não sei. Ok, onde é que estás? Onde é que tu estás? Tu estás sempre a esconder-te. Eu estou no meio, onde tem o poço. Eu estou onde tem frutas. Eu estou também, só que eu estou numa casa branca onde tem frutas. Oh, então... Ah, já te vi. Eu também já te vi. Oh!
Ya, 9-4. Como é que tu sabes? Porque eu vejo no ano que é, estou a ver. Ok. Não, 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 vamos só acabar, a sério, tu disseste que íamos acabar. Olha, ainda por cima agora eu tenho esta arma, e esta arma é bué da difícil, então pronto. Tenho aquela sniper pequenina que eu não gosto. Vamos acabar, só para tu perder, caramba.